Nossa Senhora da Cabeça. Espalhar esse benefício sobre nós. Cosme, Damião e Domingo. Preciso achar esse terceiro aqui. Bom dia, Verônica. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Essa máfia não vai desistir até acabar com você, Verônica. Também não vou desistir. Conheci um cara que eu acho que pode nos ajudar. Jerônimo, o nome dele. Investiga pra mim? Jerônimo Soares. Realeza do Agro. Eu sou jornalista. Eu tô investigando o Matias Carneiro. Jornalista com uma arma? Quem é essa gente? Me fizeram largar tudo pra trás. Minha vida, meus filhos. Deve ser difícil ser tão sozinha. Come. O cavalo se entrega, né, Dom? Uma dança. Encontrei vários corpos na floresta. Você é um bosta. A gente vai entrar lá e a gente vai lutar pela nossa liberdade.